E o governo federal deve antecipar para o mês que vem a apresentação da nova regra fiscal para controlar os gastos públicos. O prazo inicial era abril. O novo mecanismo deve substituir o teto de gastos que atrela o crescimento das despesas da União à inflação do ano anterior. O anúncio foi feito pelo ministro da Fazenda, Fernando Haddad, em um evento empresarial em São Paulo. Nós vamos, em março, provavelmente, anunciar o que nós entendemos que seja a regra fiscal adequada para o país. O Congresso estabeleceu agosto. Nós já tínhamos puxado para abril por causa da LDO. Uhum. Né? Mas daí a Simone ponderou, e com razão, o próprio Geraldo Alckmin também, que para mandar para o Congresso em abril junto com a LDO, era bom a gente ter um período, né, de discussão, porque eu não tenho a pretensão de ser o dono da verdade. Né? Nós estamos estudando faz 2 meses regras fiscais do mundo inteiro, documentos de todos os organismos internacionais, nenhum país do mundo adota teto de gasto. E não é que não adota porque são mais rígidos, não adota porque você não consegue atingir.